Olha, olha. Ô, senhor. Ô, senhor. Menininha. Hein? Pode vir, pode vir. A senhora é malvadinha, né, senhora? Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal com um cafezinho bem quentinho. Muito maravilhoso, mais um dia começando no nosso sítio. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, moro na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois menininhos, o Francisco e o João. O Chico, meu filhinho de 7 aninhos que foi pra escolinha agora, e o João, meu bebezinho que tá aqui tomando o cafezinho da manhã junto comigo. E aqui no nosso canal mostro um pouquinho da minha rotina, uma rotina real, de uma mãe real. Peraí que o alecrim subiu no João e ele nem percebeu. Desce, alecrim. É, de uma mãe real vivendo sua rotina real aqui no sítio, cuidando dos animais, cuidando da família, cuidando dessa casa, do jeito que eu consigo. E é sobre isso. Se gostarem desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar um joinha, se inscreve se ainda não for inscrito, compartilha pra mais gente chegar até aqui, nossa família crescer. Sou muito grata, gente, muito grata a cada um de vocês. Muito obrigada e vamos pro vídeo. Hoje a minha mãe vem almoçar aqui com a gente. Ela vai buscar o Chico. E assim, se tudo der certo, hoje eu vou realizar um sonhozinho meu. É um sonhozinho, é um animal que eu sempre quis, já expus muitas vezes aqui. E se tudo der certo, vai acontecer. E é isso, gente. Tô só esperando meu marido, que foi deixar o Chico na escolinha, pra gente começar o nosso dia, tomar nosso café da manhã. Dia comum, a não ser que maminha veio almoçar com a gente. E se Deus quiser, vai acontecer uma coisa muito boa. E é isso, vamos vivendo nosso dia e eu espero que gostem. Vamos lá. Minha mãe já tá saindo da casa dela e ainda não são nem 10 horas da manhã, mas eu já tô adiantando meu almoço. Fazer um almocinho simples mesmo, mas bem gostosinho, mas eu já tô adiantando porque antes de buscar o Chico na escola, quem vai buscar é a gente, né? Antes de buscar o Chico na escola, a gente vai passar pra buscar meus novos filhinhos. Então tô adiantando o nosso almocinho, o João tá aqui brincando com as panelinhas. Que coisinha mais bonitinha, mamãezinha. Tá muito calor, mas hoje, graças a Deus, não tá aquele solzão, tá fresquinho. Assim, calorzão, mas tá mais fresquinho. O dia tá mais fechado, tá até mais escuro hoje. Tô aqui, ó, fritando um beiquinho, deixando ele bem fritinho. Eu vou fazer um macarrão com creme de leite, assim, um espaguete. Tá aqui, 2 pacotes que dão um, sabe? Tinha 2 abertos na geladeira do mesmo tamanho. E aí eu vou colocar um alhinho aqui. E eu tenho um brócolis que tava congelado. Vou colocar também. Deixar só fritar mais um minutinho. A gente gosta dele bem fritinho. E aí eu vou botar água, o macarrão na água quando ferver. E esse vai ser nosso almocinho bem gostosinho de hoje. Aí eu já vou deixar pronto, porque a gente vai chegar já passando da hora do almoço, né? E aí a gente já chega e já almoça, depois de buscar o Chico na escolinha. Gente, sente a delícia. Tirei toda a rapinha aqui com um pouquinho de aguinha do bacon. E agora vou deixar meu alho e meu brócolis dar uma fritadinha nessa gordura do bacon, que tá muito maravilhosa. E minha água do macarrão começando a ferver, já vou botar meu sal e botar meu macarrão pra cozinhar. Terminei de refogar, gente, que delícia que tá isso aqui. Não precisei de colocar sal, porque o bacon tá bem salgadinho. E meu macarrão tá com bastante sal. Depois eu acerto sal no final, assim, quando eu misturar os dois. Porque aqui eu ainda vou jogar uma caixinha de creme de leite. E aí eu vou colocando o macarrão aqui, um pouquinho da água do cozimento dele. Agora eu tô só esperando mesmo meu macarrão terminar de cozinhar. Aí eu escorro, e aí na hora que eu finalizo, sabe? Mas aí eu já tô com tudo adiantado. Vou já deixar meu fogão limpinho. Minha casa eu já limpei. Só falta a cozinha, já vou deixar tudo limpinho. Mas tô só esperando mesmo o macarrão ficar pronto pra eu terminar. Daí eu termino a loucinha, eu já lavei. Só escorrer o macarrão e deixar tudo prontinho, assim, pra gente chegar da escolinha do Chico e já conseguir almoçar. Quase que eu infarto. Ela apareceu aqui do nada. Dá oi, maminha. Oi. Consegui terminar de ajeitar tudo e agora a gente vai sair pra mais uma saga, né, mamãe? Mais uma saga, minha filha. Não tem jeito, não. Ela não tem jeito. Cada uma que me apronta. Foi minha mãe em todas. Minha trouxe uva passa pro neném. Vai ali abrir já uma passinha pra ele. E trouxe umas coisinhas aqui também. Chocolatinho. Consegui terminar, ó. Tudo fresquinho por aqui. Já vou até... Meu fogão limpinho e aqui, ó, tudo ajeitadinho. O macarrão aqui escorrido, depois eu lavo ele, fica perfeito, assim. Eu acho que o macarrão precisa de fazer um tempinho antes, eu aprendi isso, assim. O macarrão fica soltinho, soltinho, soltinho. Aí depois eu só coloco o creme de leite e a gente almoça. Já vou botar meu tapetinho. Ai, muito bom, né? Quando a gente consegue deixar tudo fresquinho pra gente almoçar com a casa limpinha. Enquanto o João dormia, eu tava limpando a casa e deu tudo certo. Minha mãe trouxe açúcar mascavo pra gente. Eu adoro açúcar mascavo, fazer cookie, fazer o viradinho de banana do João. Acho que eu vou fazer um virado de banana hoje pro João de novo. Mostrar pra vocês. Faz tempo que eu não faço com vocês. O João come todo dia um viradinho de banana. Uva passa pro Chico com chocolate e noz moscada. Noz moscada não pode faltar, né? Eu faço muito molho branco, uso muito noz moscada, purê de batata. Eu acho que combina muito com noz moscada. Deus abençoe, maminha. Chegou, né, filhotinho? E olha quem que tá aí. Quem que tá aí, João? Me ajuda aqui. Ali. Pode pegar, filhote. Ai, que bonitinho, filho. São dois gancinhos, nenenzinhos, mamãe. Muito. Tititi, neném. Segura direitinho, amor. É bebezinho. Opa, filho, não pode fazer isso. Não joguei. Ele pulou, né? Uhum. Mamãe sabe, mas tem que tomar cuidado, segurar firminho. Firminho com delicadeza, né? Uhum. Mas tá tudo bem, olha lá a carinha dele. É o neném. Tudo bem? Tá tudo bem, ó. Eles estão bem, ó. Não tem problema? Não tem, amor. É só a mamãe tá falando pra tomar cuidado, que é bebezinho, né? Faz carinha nele. Tá tudo bem. Ah, isso aqui é um sonho, gente, pra mim. Como são assim? Dois gancinhos. Mamãe sempre quis, não foi, filho? Ganso? Sempre? Sempre. Mamãe sempre falou isso. E quem disse que na roça a gente sai de mão abanando? Olha o tanto de coisa. Isso aqui é que meu marido tá fazendo teste pra gente saber a cor do portão. Até um ovo de ganso pra chocar nós ganhou. É banana pra dar e vender, calcinha, cebolinha, couve, alface, tem de tudo. Assim? Isso aqui é um ovo de ganso, filho. Olha o tamanhão. É grande, mãe. Uai, o ganso é pequeno? O ganso é grande, mas olha aqui quem tá andando. Olha quem tá andando. Peraí, filho, vamos ver se ele vai. Anda, anda. Anda, neném. Anda, neném. Almoçamos, eu tava aqui fazendo o João dormir, mas claramente sem sucesso, né, Joaninho? Gente, falei que tava mais fresco de manhã, mas tá muito calor. A quem tá aqui, meu preto. Tá feliz que tem ganso, preto? Agora sim a gente afoga. Tá feliz mais? Uhum. Vem, Nino. Olha lá, olha essa calinha. Olha essa calulha. Olha lá, Nino. Olha lá, olha lá, olha lá, Nino. Dormiu não, né? Dormiu não, né, neném? Dormiu não. Eu vou, então... Eu cheguei rapidinho, tava todo mundo com tanta fome, não arrumei nada das verduras da, da Dona Mara. Nossa, gente, quanta coisa boa. E a horta dela é uma coisa assim, descomunal. E vou arrumar uma chocadeira pra chocar meu ovo de ganso, né? Não é mesmo, nenenzinho? Eu tenho um colega que tem uma chocadeira, vou ver se ele consegue me arrumar uma chocadeira. E é isso. E agora Chico tá ali dentro com a minha mãe. Eu tentei fazer o João dormir sem sucesso. E o Fulvio tá aqui, tá? Que pega o ganso, deixa o ganso, põe o ganso pra dormir. Ele tá cuidando muito bem do gansinho dele, né, meu amorzinho? É sonho dele ter ganso. Sempre quis, né, minha vida? Deixa eu mostrar isso pro pessoal. Ele sempre quis um gansinho, não foi mesmo? Neném, a gente quer dormir, nenenzinho. Mamãe quer dormir. Já não? Neném, não quer? Não quer dormir, não? Deixa eu mostrar então pro pessoal umas coisas. Não? Olha quem que vai dar flor qualquer dia desses, que é a flor mais linda que a gente tem nesse sítio. Essa flor aqui. Tá cheio de brotinho pra dar flor. Isso aqui parece uma estrela do mar quando abre. A coisa mais maravilhosa do mundo. Eu fiz ontem umas mudancinhas nas minhas florzinhas aqui de fora. Olha só. Deixa eu aproveitar que o João tá aqui, eu tô com ele. Eu botei essa daqui que cai aqui pra dentro. Coloquei minhas cabacinhas com as... Ai, como é que eu... Gente, eu tô gagazinha. Esqueço tudo. Suculenta. Com as suculentinhas. Botei aqui nesse mancebo que a gente já não usa faz tempo. Com um bulizinho. Com uma planta também. Outra suculenta aqui na cabaça. Essas cabaças todas nasceram aqui no sítio. Nosso galinho do tempo dizendo que tá um calor de lascar. Mas diz que amanhã vai chover se Deus permitir. Deu 2 noites de chuva aqui no sítio, uma chuva bem branda também, não foi nada de chuva, mas graças a Deus por ela, né? E parou, que parou mesmo. Mas se Deus quiser, agora vem de novo. Nossas verdurinhas. Eu fiquei com dó de tirar minha banana daqui, eu tava o passarinho comendo, fiquei com dó dele, tadinho. Eu vou botar umas 2 bananinhas aqui pra fora pra ele comer. E aqui ficou tudo os temperinhos nossos, que estão voltando com tudo. Aqui a nossa hortelã tá muito linda, né? Na erva doce, camomila, a babosa tá aqui. Esse aqui é menta, é diferente de hortelã. Essa é a menta, que tá, também tá crescendo bem. O tomilho voltando, o orégano voltando. Botei ele aqui nesse cesto. Salsinha. Tem neném chegando aí? E a samambaia eu pendurei ela aqui. Cadê? Cadê, neném? Cadê, neném? João? O que você tá fazendo aí dentro, neném? Ih, chocolatinho abriu. Chocolatinho abriu. Coloquei essa samambaia aqui, ó. Ficou bonitinha. E o meu lírio aqui, pra dentro. Ele tava sofrido lá fora, coitado. E nossos bebezinhos estão aqui, né, João? Nossos bebezinhos estão aqui. Vem ver esses bebês, vem. Vem ver esses bebezinhos. Vem ver eles. O João ama. Estão bebendo aguinha, nenenzinhos da mamãe, ó. Ai, que bonitinho, mamãezinha. Ai, gente, eu amo. Eu amo as aves. E as aves aquáticas, elas têm meu coração. Eu adoro essa patinha e esse biquinho das aves aquáticas. Eu acho eles muito lindos. Eu tô bebendo aguinha, mamãezinha. Ainda não temos nome, né, filhos? Oi, mãe. Já vou molhar um pouquinho, pelo menos, né? Porque senão fica tudo mortinho, tadinho. Mas tá com carinha de chuva. Graças a Deus. Deus abençoe, que chova mesmo. Jão dormiu, já acordou e estão agora brincando de esconde-esconde. E eu tô aqui, ó. As galinhas estão soltas. Eita, nenenzinhos, mamãe, acabou a água de vocês, minha vida. Fica um pouquinho pra fora. Vem um pouquinho aqui fora. Oi, mamãezinha. O ganso é bom a gente criar bem próximo da gente mesmo, porque ganso é um bicho... O ganso é um bicho mais arredio, né? Eles não são arredios, não. Eles são muito fiéis ao dono deles, né? Assim como um cachorro. Né, minhas mamãezinhas deles? Ai, quem sabe que não é um casalzinho, né? Vai ser bem bonitinho. A dona encrenca passando. Não confia nessa senhora não, viu, senhores? Não é uma senhora confiável. Bebe aguinha, bebe, amor. Oh, minha mãe é muito... Eu não tenho dica não, não vi vovó por aí não. Não. Minha mãe picou todos os legumes. Picou a couve, picou a cebolinha. Ali só tá a banana, que ela vai levar uma banana, né? Aí já deixou pra fora, porque hoje ela só veio buscar o Chico. O Chico vai dormir na casa da vovó. Fui dando a volta, quando eu vi que você foi, eu entrei ali atrás do carro. Vai. Conta, você. E eu falando pro João, não fala não, João. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30. Lá vou eu. Hoje o samba é na avenida. Muito bem. Olha meus patinhos. Meu neném patinho. Tá vindo um bando de cocô ali, João. Não tinhola. De galinha. Elas estão bem duras. Cadê os gansos? Vem cá, senta aqui, mamãe, viu? Olha que gansinho. Aqui, filho. Olha que belezinha, mamãe. Te adora, filho. Será que esse daqui é mais... Olha a cabecinha dele como é maior. Não, mamãezinha linda. Que gracinha. Tá com cheiro de Jão. Tá com cheiro do Jão, o ganso? Olha. Tá com cheiro de bebê, né, filho? De bebezinho mesmo. Ó, eles são lisinhos, né? Daí é fácil de escapar mesmo da mão. Ó como vai que vai. Saúde, Maria. Mas tá caindo um pouquinho, né? É porque é bebê, igual o João. Pulou mesmo. Piu, piu, piu. Vem cá. Ai, meu Deus do céu. Que coisinha mais linda! Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cocó passando aqui atrás de nós. Olha o alecrim chegando. Onde que ela foi? Filha, a mamãe não viu. Apaixonada eu tô. Tô apaixonada nessas crianças que acham que a mamãe é a mamãe deles mesmo. Eu também tô. Você também tá apaixonado, né, amor? A gente tá apaixonado neles. A gente tá procurando um nomezinho unissex pra eles. Quem sabe a gente já não pensa, né, filho? Estamos pensando. Que os patinhos são coxinha e dendê, que é um nome que dá pra ser menino ou menina. E aqui os gansinhos também, querendo que seja. filha, acho que a mamãe viu ela indo, ó, lá pra trás. Lá pra trás. Não conta pra ninguém. Já? Então ela deu a volta, ver se ela não tá lá na frente. Mas tem muita... Eu tô de olho por aqui. Eu te dou um toque. Eu tô muito apaixonada neles. Passar um cafezinho agora porque choveu aí. Que aqui não choveu nada, só ventou, né, nenéns? Filho, filho, filho. Não. Demorou, né? Demorou, né? Olha que beleza, a maminha vai levar uma alface dessa. Que é isso aqui? Ai, maminha vai levar uma alface, são duas que estão aqui. Ela botou na água, ó, pra não... Porque elas estavam murchando, mas já tá tudo lavadinho. Perfeito, né? Aí eu vou deixar secar e vou guardar direitinho. E ó, couve picadinha. Gente, como que... Isso que é fartura, isso que é fartura. E cebolinha picadinha. Tá aqui tudo secando, porque daí a gente consegue congelar, né? E chuva não veio, sol já tá quase se pondo. Já já que eles estão indo. Vou fazer agora um viradinho de banana pro Jão. E a gente... Vou aproveitar, guardar essa loucinha, vou fazer um cafezinho nessa garrafa que é menorzinha. Só porque me deu uma vontade de tomar um café. E a gente tem salgado que a gente comprou... aqui no restaurante pertinho de nós. E então tem salgado, tem coxinha e tem quibe aqui pra gente. Daí a gente vai fazer um lanchinho rápido agora, depois a gente vai comer de novo, porque ainda tá cedo, né? Nem é a hora que a gente costuma, mas a gente pulou o lanche da tarde de hoje, que ficou todo mundo lá fora brincando depois que o João acordou, todo mundo apaixonado nos nossos menininhos, menininhas, não sabemos. E aí a gente pulou o lanche da tarde, tá todo mundo com fome agora. Então vou fazer rapidinho, e aí a gente lancha esse, depois eu faço alguma coisa pra gente comer quando eles forem, porque minha mãe não gosta de ir de noitão, não. Aqui, eu coloquei numa panelinha, eu vou fazer uma bananinha só vou fazer pro João. Coloquei uma colherzinha de chá de açúcar mascavo, podia ser o açúcar comum, e podia não ter açúcar também, mas... mais gostosinho, né? E uma colher de sopa não muito cheia de manteiguinha. E aí agora eu vou só picar minha banana aqui e vou ligar meu fogo. Eu vou deixar minha bananinha caramelizar um pouquinho. As galinhas estão aqui fora e elas adoram a casca da banana. Eu joguei ele por causa disso. Senão eu guardava e eu jogava lá no galinheiro. Pico assim, não pequenininho, porque... É bom sentir o gostinho da banana, mas ela acaba que ela dissolve mesmo. E aí agora eu vou deixar ela caramelizar. Quando ela caramelizar, aí eu vou jogar um pouquinho de queijo e meia xicrinha de farinha de milho. Essa farinha de milho que eu tenho, que eu deixo até... As minhas coisas eu mesmo não sei onde tá. Eu coloco mais ou menos meia xicrinha mesmo, que é um copinho desse aqui de farinha de milho. Assim que eu faço meu viradinho de banana e fica muito, muito gostoso. Então é só dar o tempo agora da banana fritar, dar uma caramelizadinha, e aí a gente põe uns pedacinhos pequenininhos de queijo, assim, queijo de Minas mesmo, e a farinha de milho. Ai, o menininho apareceu aqui. Acabei de colocar meu queijinho. Olha o queijinho. Olha o queijinho derretendo aqui, que delícia. E aí com o queijinho derretendo e a bananinha já fritinha, a gente vai colocando aqui a farinha de milho até o ponto de virar uma massinha mesmo. A aparência, ela não é tão bonita quanto o sabor. Isso aqui. Mas isso aqui é muito maravilhoso. Aí eu deixo ele dar mais uma fritadinha. Ah, não sei se vocês estão conseguindo ver, né? Acho que vocês nem conseguiram ver, né? Mas ó o queijinho aqui derretidinho. Será que dá pra ver? Aí eu só coloquei farinha e agora isso, ó, não coloquei nem meia xícara inteira. É uma bananinha só, né? E aí, como eu falei, a aparência Ela não é tão boa quanto eu gosto de comer com os olhos. Esse aqui não é uma comida que eu como com os olhos não, mas isso aqui é tão gostoso e é tão nutritivo, tão forte, tão gostoso de tomar de café da manhã, eu adoro. E aí assim, meio que desgrudou da panela, assim, tá pronto. Baratinho, que farinha de milho super rende muito, muito, muito. A gente comprou de pacotão. E uma banana, manteiguinha, um pouquinho de açúcar e queijo. Queijinho também dá uma graça, né? E pronto, João ama, come todo dia isso aqui de lanchinho. Gente, já anoiteceu aqui no sítio, minha mãe e o Chico já foram, e tava aqui aproveitando o restinho do tempo, a gente fez o lanchinho, ficou juntinho, e é isso. Acho que ele ainda dorme lá, ainda amanhã. Chico tá assim agora, diz que quer. E é isso, né, neném? Tamo por aqui. E vamos ver, quem sabe a gente não encontra amanhã no final do dia, em algum momento. A gente consegue ir lá um pouquinho. E é isso. Vamos vendo o que acontece, né? Foi mais um dia vencido, muito lindo, muito feliz. Estou muito feliz de ter conseguido os gancinhos que eu tanto queria há tanto tempo. Há muito tempo que eu queria esses gancinhos, Nossa Senhora. E é isso. Muito obrigada por estarem aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.